nosso vice-presidente da casa e que está presidindo essa sessão, e caros colegas. Os milhões de brasileiros que estão nas ruas enviam um recado multifacetado, difuso e, paradoxalmente, extremamente claro. Saúde, educação, mobilidade urbana, responsabilidade na ação política, entre outras, estão na pauta. Mas o recado final é amplo e inequívoco. O sentimento de, eu diria, um sentimento de insatisfação com o atual estado das coisas. Numa tentativa de dar resposta às demandas das manifestações que tomam conta do país, a presidente Dilma propôs um grande pacto visando atender algumas das principais demandas das ruas, como o envolvimento necessário de governadores e prefeitos, além do Congresso Nacional. Já vimos uma resposta prática e rápida do Poder Legislativo. A Câmara dos Deputados rejeitou a PEC 37 e aprovou a destinação dos recursos dos royalties do petróleo para educação e saúde, matéria que será apreciada aqui pelo Senado. O presidente Renan Calheiros apresentou uma vasta pauta para os próximos dias, com projetos de lei da maior relevância para o país. Essa pauta prioritária reúne projetos voltados à educação, saúde, segurança e mobilidade urbana. Ainda ontem, aprovamos o projeto de lei que transforma a corrupção e peculato em crime hediondo. São respostas que devemos dar de assuntos que, a bem da verdade, já vinham sendo discutidos no cotidiano desta casa. A própria reforma política, por exemplo, foi fruto de apreciação de uma comissão temporária criada especificamente para esse fim. Houve uma comissão para tratar da reforma política e, infelizmente, não teve andamento. Vamos ser sinceros, a própria base do governo, o próprio governo, não se sentiu motivado para arregimentar suas bases e avançarmos nessa antiproposta que saiu da comissão aqui no Senado Federal. E é em função agora dos movimentos que, inclusive, o Palácio sugere colocar esse tema em pauta, inclusive ouvindo ou por uma constituinte exclusiva, ou por um plebiscito, ou um referendo popular. Caminhando, como você nota, mas, pelo menos de minha parte, algo parecido com um referendo popular para nós dirimirmos algumas questões fundamentais da reforma política. Mas voltando ao pacote de propostas da Presidência da República, que, antes de tudo, uma audaciosa carta de intenções e não um plano claro de ação, há, sem dúvida, uma série de aspectos que devem ser discutidos com profundidade. Vários desses pontos já foram tratados aqui pelos nobres colegas com grande propriedade. Permito-me, entretanto, sugerir uma reflexão específica que tem sido objeto de nossa constante análise neste plenário. Ora, nobres colegas, como exigir ampliação de ações de governadores e prefeitos que estão sufocados por uma política tributária extremamente centralizadora? Ontem foram aprovadas, por este plenário, as novas regras do Fundo de Participação dos Estados, que, junto com o Fundo dos Municípios, compõe a principal fonte de repartição dos tributos federais. O texto que segue para a sanção presidencial prevê que até 2015 sejam mantidos os critérios de distribuição vigentes. A partir de 2016, cada Estado receberá o mesmo valor recebido em 2015,
mais a variação acumulada do Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, que é o IPCA, e 75% da variação do Produto Interno Bruto, que é o PIB, do ano anterior ao considerado para a base de cálculo. O que eventualmente superar esses montantes será distribuído de acordo com a combinação de dois fatores: o representativo da população e o inverso da renda domiciliar per capita. Foi extremamente relevante a aprovação da emenda proposta, estabelecendo que a União só poderá promover desonerações na parte dos impostos que lhe cabe, não afetando a parte dos estados e os municípios. Não obstante esse fato, contudo, a verdade é que a questão principal não foi alterada. Não é uma mudança, eu diria, estrutural significativa no quadro de concentração do bolo tributário, que mantém cerca de 70% do total das mãos da União, enquanto os estados e os municípios seguem com a sua minoria, com a sua míngua parte. E aí é que, em relação ao Presidente da República, convocando os governadores e diversos prefeitos, principalmente das maiores cidades do país, para ajudar a entrar nessa caminhada, para responder o que há de ansiedades maiores no país, é a questão da saúde, é essas questões fundamentais, para que os estados participem também, é um clamor da própria Presidenta da República, do Planalto. Agora, para que isto há ressonância, para que há condições, é necessário também que se ofereçam as condições, se ofereçam coisas palpáveis, e a coisa possível é descentralizar também a arrecadação. Esse é o caminho. O quadro expõe claramente a urgência de um... Tem que partir para um novo pacto federativo. Aí sim, sentar todo mundo nessa mesma... para encontrar os caminhos em conjunto, dividir, quer dizer, dar o direito aos estados e aos municípios participarem da comunhão. Quer dizer, vamos comungar em conjunto, participando dessa comunhão, e dividindo isso, as responsabilidades também, acho que é a maneira melhor de harmonizar esse quadro no país. Eu acho que esse é o caminho que nós precisamos perseguir. Ao lado de questões que ainda tem, a questão de dívida dos estados, é a questão do ICMS, quer dizer, que são questões, em suma, tem que haver uma verdadeira comunhão desse bolo nacional para repartir ônus e bônus, e aí nós marcharmos juntos para enfrentarmos as questões nacionais. Vejam o exemplo da distorção. Os gastos com mobilidade urbana e segurança pública são dos estados e municípios. Os recursos federais repassados para as áreas de educação e saúde, por serem insuficientes, exigem complementação, que acaba por comprometer as contas e a própria responsabilidade fiscal. E são justamente esses parceiros que são chamados para dar resposta aos principais anseios da população. O governo acena, obviamente, com mais recursos. Contudo, mais uma vez, na forma de repasses pontuais e não com mudanças definitivas que permitam uma verdadeira independência e soberania que poderia promover o efetivo equilíbrio federativo. Eu acho que essa questão é que faz falta de avançar. Obviamente, não é a nossa intenção isentar estados e municípios de sua parcela de responsabilidade, indubitavelmente grande. Queremos antes que as soluções possam ser fundamentadas, verdadeiras, e não ações mediáticas, distantes de produzir efeitos reais. É preciso trabalhar, promover mudanças e garantir condições de crescimento, deixando de lado as preocupações eleitorais. Friso isso, deixando de lado as preocupações eleitorais. O horizonte das urnas deve estar apartado das prioridades de ação política, seja no âmbito federal, estadual ou municipal. Principalmente no âmbito federal e estadual, que estamos aí, que está se ensaiando muito, que das eleições municipais nós saímos ainda agora no ano passado. Principalmente a questão federal e nos estados. Deixemos de lado isso. Vamos pensar agora em trabalhar. Eu acho que essa é uma das ansiedades da nação brasileira. Deixemos a campanha para o período oportuno e vamos trabalhar. Há muito o que fazer.
redução de impostos naturalmente, distribuição justa do bolo, investimento em infraestrutura urbana e logística, desburocratização do Estado, olha, é outro clamor, e redução também um clamor da máquina pública, desburocratização de alguns outros setores, enfim, uma série de medidas que têm plena capacidade de impulsionar o crescimento social e econômico do país. Não resta dúvida de que essa é a melhor resposta aos anseios das ruas, aos desejos do povo brasileiro. Distante das ideias polêmicas e mirabolantes, o papel do poder público é trabalhar, cumprir sua missão constitucional e deixar para o momento adequado os interesses eleitorais. Trago essas considerações, senhor presidente, e nobres colegas, porque entendo que neste momento em que se atravessam alguns tumultos e que geram alguns ventos nebulosos, tormentos, de algumas inseguranças, por falta de algumas credibilidades... Deixemos de lado algumas questões do ano que vem e partamos para aquilo que é o presente. Eu acho que isso ajuda a desarmar os espíritos. E eu não poderia, claro, eu encerrar minhas considerações sem antes ouvir o nobre colega do Rio Grande do Sul, o senador Paulo Paim. Senador Cacildo, primeiro cumprimentar a Vossa Excelência pelo pronunciamento com o brilhantismo de sempre. Mas que bom ver a Vossa Excelência falar em vento, né? Esses bons ventos que estão aguejando, eu diria, a política brasileira. É inegável, e Vossa Excelência tem razão. O Congresso era um antes desses ventos e é outro. Tudo que a Câmara votou nessas duas semanas, essa semana e essa também, e tudo aquilo que nós votamos aqui, eram bandeiras que nós sonhávamos um dia em votar. Estamos votando aqui rapidamente. Além de tudo que Vossa Excelência falou, hoje pela manhã, enfim, a PEC do trabalho escravo, que está há 14 anos tramitando na casa, foi votada na CCJ, virá para o plenário a semana que vem, e mediante um acordo. Isso é novos tempos, é bom sinal. Que bom agora eu estou vendo nas ruas as faixas e bandeiras, por exemplo, do fator previdenciário, das 40 horas, e a população, por exemplo, do documento que eu recebi aqui do Ministério Público, cumprimentando o Parlamento pela derrubada da PEC 37, e no documento dizendo muito claro, um documento público que eles publicaram, e diz o seguinte: nós, dentro do Ministério Público, não somos partidários, mas não somos contra os partidos. Assumem e dizem, é um equívoco ser contra os partidos. Então, é um bom momento. Se tivermos que fazer a reforma política, vamos fazer sobre o sabor desse vento. Vamos saborear esse vento que vai nos dizer para onde que deve ir a reforma política. E as ruas estão dizendo reforma política, sim, mas não é só reforma política. Se enganam aqueles que acham que somente fazendo a reforma política, se isso fosse verdadeiro, que uma reforma política resolve tudo, a Grécia tinha feito 10 reformas políticas. Portugal, Espanha, reforma política, eu quero reafirmar, senhor presidente, para que ninguém tenha dúvida da minha posição. Sou totalmente favorável à reforma política, com plebiscito ou sem plebiscito, com referendo ou sem referendo. Tem que sair a reforma política. Mas junto o povo exige outras medidas. Senão o Congresso não estaria até votando. Vossa Excelência listou aí mais investimento na saúde, mais investimento na educação, mais investimento na segurança. E aí nós vamos, de fato, caminhando com o povo. Os tempos são outros. Por isso eu lhe confesso que eu estou me sentindo mais leve. Mais leve. E sinto que tanto o Executivo, como o Congresso, como o Judiciário, vai falar mais a voz das ruas. E isto é muito, muito bom. Parabéns a Vossa Excelência. Eu recolho com alegria a parte de Vossa Excelência, senador Paulo Paim. E eu até diria, para finalizar, senhor presidente, eu diria que os ventos, aí falados por mim e por Vossa Excelência, os ventos do Nordeste que estão a soprar, do Centro-Oeste, do Norte, e por que não nós, o Minuano do Sul, acho que isso desembocando aqui em Brasília, no Congresso Nacional,
está, de um certo modo, fazendo com que a Câmara, o Senado, até os royals na Câmara passou, já veio a esta casa. Quer dizer, coisas que nós, na verdade, eu acho que empurrado por esses minuanos, embalado por isso, fazendo com que se madrugue, se durma menos, eu até diria, para poder... Eu acho que hoje o que se quer, o que a nação quer, é que se fale menos e trabalhe mais. Tem um ditado que diz que o passarinho na muda não pia, não canta. Né? Então, eu acho que temos que falar menos e mais trabalho. Eu acho que isso é o que é o essencial que a nação quer ver. Quer ver trabalhando, quer ver trazendo. Essas questões aí, tirando a limpo, arejando, procurando bem-estar das pessoas, se sentindo mais bem tratadas e havendo essa correspondência por parte dos políticos, tem muitos que nem vão muito em festas ruínas agora, porque é para ficar trabalhando, dá para aparecer. Quer dizer, não pode ter muita propaganda. Eu acho que até o governo federal, eu diria, vamos parar um pouco de propaganda, quer dizer, do marketing, que está bem, esse marketing muitas vezes se gasta milhões. Isso não só o governo federal, os estaduais também. Eu acho que o povo hoje já começa a quilatar que muitas vezes é uma engembração de marketing e que na realidade não é bem aquilo. Então vou pensar um pouco os pés no chão e falar menos e trabalhar mais. Eu acho que a coisa é por aí nesse momento para dar essas respostas. Muito obrigado, senhor presidente e caros colegas.